Quinta-feira eu vou tomar café da manhã, já fiz yoga aí, como vocês viram. Então, comi dois ovos com cuscuz, fiz na minha cuscuzeira nova. Não ficou muito bonito, mas é isso aí o que temos pra hoje. E aqui tem chá verde, hibisco e amora. E é isso. E uma pessoa querendo comer aqui também. Ó, então, é isso, vou comer. Gente, vou mostrar pra vocês tudo que eu peguei hoje lá na Biomundo. Ó. Esses petiscos aqui da Believe são muito bons. Esses dois sabores aqui eu não conheço, que é o de pizza e de churrasco. Ele é ótimo pra aquele petisquinho assim, ó, de vontade, é ótimo. Aqui vários docinhos da Flor Mel, que aqui em casa todo mundo amou. Aí eu peguei paçoquinha, o pé de moleque, esse aqui é novo, ó, novo pra mim, né? Doce de leite com coco, goiabada, um doce de leite normal, ele é bem gostoso. Aí aqui de a granel eu peguei tâmara, que eu amo, farelo de aveia, e aqui castanha, que não pode faltar, né? Aí mais docinhos, esse aqui, esse suspiro é maravilhoso, é muito, muito bom. Esse biscoitinho aqui de banana, o de cookies e o outro de banana também. Eu não sei se é diferente esse aqui desse, só mudou a embalagem, mas eles são ótimos, tem whey, e ele também tem uma baixa quantidade de carboidratos, bastante proteína. Ó, esse aqui é novo. Ó, esse aqui é novo, que é esse Nuts Bites, acho que é assim que fala, que é de castanha, pasta de amendoim e caramelo. Eu peguei esse e esse aqui também, ó, que é o branco. Então, vamos ver. Sachês de whey da Dux. Esse aqui eu quero muito experimentar, que é o Fresh Whey. Esse e esse. Os dois. Eu peguei esse aqui de chocolate avelã, que todo mundo fala que é muito bom. E esse que é de chocolate e pasta de amendoim. Todo mundo fala que é bem gostoso. Aí um de cappuccino, que é o isolado, e o de cookies, que é o concentrado, que é o que eu tomo, é esse aqui. Aí uma pasta, que é esse tahine integral, pasta de gergelim, né, pra fazer romos, fica bem gostoso. Um macarrão, que é esse penne de salsa, alho e espinafre. E por fim,
um leite. Esse aqui é de castanha de caju. Nunca tomei, vamos ver se é bom. E é da mesma linha daquele que eu tomo mesmo. Então, foi isso aqui que foram as minhas escolhas de hoje. Oi, gente, eu estou aqui deitadinha. Não fui mais avançada pra vocês, mas eu fui no shopping. É, que eu tinha que ir lá na loja Biomundo, que eu tenho parceria, né? Pra pegar algumas coisinhas e gravar também. Então, vou deixar pra vocês aí um pouquinho do que eu peguei lá hoje. E eu jantei no shopping. Eu comi um Burger King, gente, pior escolha que eu fiz na minha vida. Não é nem pelas calorias, gente, que eu sei tem muitas. Mas me deu um refluxo que não tem explicação. Na hora que eu tava comendo, gente, começou a queimar, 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 que assim, que eu fiquei desesperada. Sério, eu não quero comer lanche tão cedo. Eu não quero ver lanche na minha frente tão cedo. Sério, não quero. Não quero mesmo, mesmo, mesmo. Fiquei com muito refluxo. É, esse lanche, tipo, além de, obviamente, muitos condimentos, gorduras e afins, ele tinha um pouquinho de pimenta, que eu sentia pimenta lá. Então, isso também ajudou a dar mais refluxo ainda, mais queimação ainda. É, mas fazer o quê, né, gente? Eu comi e amanhã malhar e comer certinho de novo. Né? Isso que amanhã é sexta. Mas não é porque é sexta-feira que a gente tem que comer errado. Não, não é pra vocês terem esse pensamento. Eu já tive esse pensamento muito tempo. Mas é porque é final de semana que você tem que comer. Não é errado. Você tem que comer fora do seu plano alimentar. Comer a mais. Não é porque é final de semana que isso tem que acontecer. Mas eu fui no shopping, então, fui lá no Biomundo e comprei duas coisinhas no shopping. Andei na Renner, andei no CA, mas não comprei nada. Milagre da natureza, mas não comprei. Eu comprei uns cílios da Kiss New York. Este daqui. É esse número aqui, gente, ó. Comprei esse. E é porque eu tenho foto pra fazer sábado. Então, por isso que eu comprei. E eu comprei um óleo de rosa mosquito que eu quero fazer uma misturinha com água de arroz pra passar na pele. Porque uma dermatologista dando dica. Então, comprei óleo de rosa mosquito. E foi uma das coisas que eu comprei. E peguei as coisas lá na Biomundo, né? E a gente comprou uns esmaltes também. Que tava precisando. Compramos uns esmaltezinhos. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do dia de hoje. Eu vou juntar com amanhã, porque hoje eu não fiz praticamente nada. Não mostrei praticamente nada pra vocês. Então, eu vou juntar quinta e sexta. E o vlog vai no sábado, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijos e até amanhã. Oi, gente, hoje é sexta, agora é hora do almoço. Vou comer arroz, feijão, carne assada com enrolada, né, com alguns legumes e saladinha. Oi, gente, bom dia. Hoje é sábado. Tomo café da manhã, agora é 8 e pouco. Vou comer carpioca que eu fiz com 2 ovos. É uma colher de sopa de tapioca. Coloquei uma colher de sopa de cottage também. E tem queijo meia cura aqui. Também. E aqui, aquele meu cappuccino básico que eu sempre faço, que é leite vegetal, whey de chocolate e café. Eu ia comer um melão, mas não vou comer. Então é isso aqui, meu café da manhã. Oi, gente, vou gravar Marrom-se comigo, que hoje eu vou ir no salão mudar o cabelo. Então, vou me arrumar. Eu já sei mais ou menos a roupa que eu quero usar. Na verdade, eu sei a blusa. A calça que eu tô entre duas, mas eu mostro pra vocês. E é isso. Vou tomar banho agora, que eu acabei de acordar, comer. E agora eu vou tomar banho e aí eu já volto pra escolher o look com vocês. Gente, eu vou com essa blusa aqui, que ela é da C&A. Esta daqui, parece que eu estou nua, talvez. Vou com esta daqui. E agora eu tô indo dentro da calça. Gente, as duas são wide leg, tá? Eu não sei se eu vou com a preta, esta, ou se eu vou com essa. As duas eu vou ter que arrumar a barra, porque as duas estão enormes, bem compridas. Então, eu não sei. Mas eu acho que vou acabar indo com esta. Vamos ver. Ó, gente, coloquei a preta. Eu vou colocar um saltinho, porque senão não vai dar, porque ela também tá. Mas ela tá mais. Menos
comprida do que a outra. Eu medi as duas. E eu gostei. Agora eu não sei se eu ponho a blusa assim, por dentro, ou se eu faço tipo cropped, sabe? Bem prendendo o sutiã, no caso. Tipo isso. Mas eu vou arrumar direito. Acho que eu gostei mais dela como cropped. Assim. Gostei. Vou com essa. Ó, gente, eu coloquei esse colar. Esse aqui que é 3, que ele é da Renner. Relógio e o brinco era o mesmo que eu tava. E vou usar essa sandalinha aqui, porque como a calça tá comprida, eu vou ter que usar um saltinho. Mas era um saltinho pra esse aqui. Então eu vou usar esse aqui. Ó, gente, o look ficou pronto. Coloquei esta bolsinha e troquei. Coloquei um. Opa, não mostrou. Um tênis. Que eu achei que ficou melhor o tênis. Ó, se eu consigo mostrar o look todo. Este lookinho assim. Vou colocar esse óculos. Look pronto. Oi, gente. Estou indo no salão agora. Mudar o cabelo. Vou cortar o cabelo hoje. Vou cortar mais ou menos aqui. Vai sair tudo isso aqui. Ah, resolvi mudar. Não tava aguentando mais meu cabelo sim. E eu falei pra vocês esses dias que eu ia mudar, só não falei o que que eu ia fazer, né? Então, chegou o dia, estou até com dor no estômago pra cortar esse cabelo, mas vamos lá, né? Pintei a sobrancelha ontem. E vou passar um tonalizante no cabelo pra dar uma revivada na cor. Mas é isso, estou de um lookinho begezinho, parece que eu estou nu. Com a calça wide leg, que é a primeira vez que eu uso. E é isso, gente. Estou indo pro salão. Chegando lá, eu mostro tudo pra vocês. Tcharam! Novo cabelo, gente. Resolvi cortar. Eu não filmei pra vocês antes, porque foi muito corrido da noite. Tá horrível essa luz. Porque foi super corrido, eu tinha foto pra fazer hoje lá na clínica, no trabalho. E aí, eu saí do salão, acho que era meio-dia e alguma coisa. E as fotos começavam 1 hora, então eu tinha que vir pra casa, trocar de roupa e ir pra clínica. Então foi super corrido, não tem de filmar nada pra vocês, look nem nada. Já tô com outro look, já tô com vestidinho de ficar em casa. Mas eu vou postar as fotos depois pra vocês. E amei meu cabelo, gente, ó. Os fastos já caíram tudo, então em só uns pouquinhos. Tava bem encaixadinho. Mas eu amei meu cabelo novo. Vai ser muito mais fácil pra cuidar. E toda a parte do loiro que ainda tinha no meu cabelo já se foi. Cortou tudo. E agora tá totalmente saudável. Eu amei. E aí, o que vocês acharam? Estou aqui vendo live. Esquenta de live pro live do Jorge Matheus mais tarde. E é isso. Gente, minha janta, petisco da noite, esses dois salgadinhos, uma de pizza de churrasco, mas é da Believe, ele é sem glúten, feito com quinoa, essas coisas assim. Então eu vou experimentar, vamos ver se é bom. E aqui tem um drinkzinho, que é com gin e energético de melancia. Eu coloquei anis estrelado e zimbro também. Vamos experimentar o salgadinho, ver se é bom. Vamos ver, gente, se é bom. Eu acho que vamos ver. Esse aqui é pizza. Só pelo cheirinho de orégano. Mas lembra Cheetos, né? Vamos ver. Não é um Cheetos, mas é bem bom. Eu tirei os Cheetos porque tava me incomodando. Eu estou esperando o live do Matheus. Do Jorge Matheus. Leonardo, quando ele vendeu, se vira marrom. Agora vamos esperar o experimentar o churrasco. Meio murcho. Eu comprei os dois no mesmo dia. Meio murcho, não gostei. Prefiro o de pizza, mais gostosinho. Mas bem que no finalzinho, o churrasco não é ruim. Minha boca tá toda borrada. E eu fiz essa maquiagem. Era 10 horas da manhã. E ó, tá oleoso aqui, mas ó, aqui tava os cílios. Mas tá quase que intacta. E esse energético eu nunca tomei. Fiz um drink com gin e coloquei ele. Vamos ver se é bom. O cheiro não é tanto melancia. Eu achei que ia, tipo, ia ser explosivo o cheiro de melancia, mas não é tanto. Mais ou menos.
gostei não. Muito esquisito. Prefiro energético normal mesmo. Mas daqui 2 minutos vou assistir a live. E é isso, gente. Se mais alguma coisa legal aparecer, eu mostro pra vocês. Feira, agora eu vou tomar o café da manhã, vou comer uma tapa de ovo, que faz um tempinho que eu não como, foi uma frasquinha bem crocantinha, e vou tomar um chazinho que eu fiz na minha negocinho nova, uma infusora, né, uma caneca infusora, e é chá de cavalinha com chá verde, que eu sempre faço, então é isso que eu vou comer. Aqui fazendo minha janta, nem apareci por aqui, né, eu fui pra clínica tarde, tinha uma paciente lá pra atender, mas a paciente não foi. E não avisou nada, então voltei pra casa, fui tentar fazer uma foto, mas não deu muito certo. E agora tô fazendo minha janta. Tô fazendo macarrão, usa esse macarrão aqui, ele é um macarrão de espinafre. Então eu usei aqui um pouquinho, já tá cozinhando. E vou usar de recheio frango. Recheio não, de molho, né? Molhinho com frango. Então é isso, eu vou fazer aqui um macarrãozinho. Eu acho que ele cozinha rápido, acho que não demora muito. Espero que esse macarrão seja gostoso, porque eu gosto de macarrão de espinafre. Mas esse eu não sei, que eu nunca comi essa marca. Mas vamos ver, eu mostro pra vocês. De queijo meia cura por cima, e é isso. Agora vamos ver se o macarrão ficou bom. Não sei se esse macarrão é gostoso. De espinafre. É bom. Bem pimentado, mas é bem gostoso. Oi, gente, hoje é quinta-feira, feriado, e eu tomo café da manhã com 2 ovos, mamão e café. Vou jantar agora, vou comer pão integral mesmo. Fiz tipo um misto quente, sabe? Pão integral, ovo, presunto, queijo, orégano. E é isso.